quer filhotes bonitos e saudáveis, Mac Doguinho é a ração completa para seus cães. Rações Mac, alimentos completos para cães e gatos. Um homem acusado de matar um policial militar em Gravataí foi preso pela Polícia Rodoviária Federal na tarde desta quinta-feira em Camaquã. Eduardo Fabian Esteves, de 36 anos, o vulgo uruguaio, é acusado de ter matado o soldado da Brigada Militar Rafael de Ávila, em Gravataí, durante assalto em uma joalheria. Na ocasião, houve troca de tiros e o policial foi baleado e morreu no hospital. Um outro assaltante também ficou ferido após o assalto na rua Adolfo Inácio Barcelos, no centro de Gravataí, em 30 de novembro do ano passado. A prisão de uruguaio se deu em uma ação conjunta entre a PRF e a Polícia Civil. O homem estava em um carro na rodovia com uma mulher quando foi abordado pelos policiais da Polícia Rodoviária Federal. Ele não reagiu à prisão. O suspeito foi encaminhado para a Delegacia de Polícia de Camaquã. O uruguaio já havia sido condenado a 20 anos de prisão por roubos. Ele também é investigado por participar de outros crimes que aconteceram na região metropolitana depois da morte do soldado.